sou assistente social da Fundação Municipal de Saúde, atuo na Fundação há 10 anos. Hoje, em especial, dia 15 de maio, quero parabenizar todas as minhas colegas de profissão assistentes sociais pelo dia. Um dia muito importante que nós profissionais da saúde, como assistente social, representa toda a categoria em trabalho em prol da população na defesa e garantia dos direitos da saúde da população. Bom dia, meu nome é Jéssica, eu sou assistente social da Atenção Básica, estou iniciando meu trabalho aqui na UBS de Cevezão e eu estou muito orgulhosa de fazer parte dessa equipe. Queria parabenizar todo mundo pelo seu dia, né? Todas as colegas de profissão pelo dia 15 de maio, que é dia do assistente social. Eu sou Marli, assistente social da Fundação Municipal de Saúde, atuando no momento no setor de transporte, formulando novas diretrizes para esse setor. Muito obrigada. Bom dia, sou a Josiane, assistente social da Fundação Municipal de Saúde. No momento, faço parte da equipe da linha de frente do Hospital de Campanha do Cervezão. Parabenizo a todas as colegas pelo Dia do Assistente Social. Meu nome é Gislaine, eu sou assistente social da Fundação Municipal de Saúde, atuo no Serviço de Atenção Domiciliar e gostaria de parabenizar todas as profissionais do Serviço Social, que é uma classe que está sempre aí na resistência, na luta e merece todo esse reconhecimento. Bom dia, meu nome é Amanda. Atualmente atuo no SEAD, no Centro de Especialidades. Estou na Fundação há 11 anos e muito feliz pela equipe que tenho, muito feliz em poder estar completando quase 20 anos de serviço social. E é sempre importante ressaltar, né, a colaboração que nós temos de todos os outros profissionais, que sem eles nós não temos o nosso trabalho, que é tão importante na articulação. Articulação em rede é fundamental para que nós tenhamos sucesso no atendimento com o usuário, porque é muito importante você entender, né, o usuário no contexto mais amplo. Então é impossível fazer isso na saúde sem o apoio de todos vocês, nossos colegas da Fundação. Bom dia, meu nome é Débora. Eu sou assistente social da Fundação Municipal de Saúde e atualmente estou atuando no Centro Especializado em Reabilitação Princesa Vitória. E eu queria parabenizar todas as assistentes sociais do município, principalmente as assistentes sociais que atuam na área da saúde. Dizer que a nossa profissão é regulamentada pela Lei 8.662/93, com o Código de Ética Profissional, e que nessa época da pandemia, a nossa profissão está sendo muito importante no acolhimento, na escuta qualificada e dialógica da nossa população. Um bom dia para vocês e a todos os funcionários da Fundação de Saúde, o nosso muito obrigado nesse dia.